Ou é mesmo a passeata do... Eu não sei se essa passeata... Mas se é pra Campinas, ele ia pra Campinas? Eu não sei se a passeata do Bolsonaro é domingo ou é sábado. Mas olha, pelo reflexo do trânsito aqui, deve ser hoje. Mas se é de moto, é rápido. Se eu tivesse noção disso, tivesse eu ouvido rádio, mas não dei muita atenção, nem teríamos vindo por aqui. Tá parado ali em cima, ó. Tomara que aqui não seja o... A passeata dele, pra gente não ser confundido como fazendo passeata com o Bolsonaro.
chased you from my mind so many times. God only knows. The air around me is twisting like crooked vines. They twist my heart and twist my rhymes. And shattered dreams.